Oi, gente, tudo bom? Hoje eu vim aqui fazer um vídeo bem rapidinho para vocês, tirando dúvidas sobre esse kit aqui, ó, que é um kit de bateria extra, bateria da câmera Canon. Tem de outras marcas de câmeras também, tá, gente? Mas a minha câmera é da Canon e eu tenho esse kitzinho aqui da marca Batmax. Faz mais de 3 anos já que eu tenho esse kit e ele veio essas duas baterias aqui, mais essas duas, veio 4 baterias, tá, ó. As baterias são assim. E elas são muito boas, tá, gente? Tem muita dúvida, o pessoal perguntando se a câmera não rejeita. E não, gente. Elas realmente funcionam, tá? Eu sempre utilizo elas. Porque gravar com a câmera, gente... A minha câmera tá aqui, ó. É uma câmera que filma em Full HD. Com cartão de memória classe 10. E acaba que gasta muita bateria, gente. Vai muito rápido a bateria. Inclusive a original, tá? E essas da Batmax são muito boas, tá, gente? Elas duram bastante a carga, tanto quanto a original, tá? Então dá pra você gravar um vídeo aí de 40 minutos tranquilo com uma bateria da Batmax que vai funcionar, tá, gente? Eu vou estar deixando pra vocês aqui abaixo o link do vendedor, porque muita gente me pede a loja, qual loja confiável pra comprar. Eu vou estar deixando o link aqui em cima pra vocês do vídeo resenha que eu fiz, tá? Das baterias. Caso vocês tenham mais alguma dúvida, podem deixar aqui nos comentários também. Dá um like no vídeo aí e te inscreve no canal pra receber mais vídeos novos. Tchau!